Um curativo biológico feito de pele de tilápia está ajudando animais silvestres vítimas das queimadas no Pantanal. O tratamento desenvolvido pela Universidade Federal do Ceará é mais barato e menos doloroso. Dos rios, os peixes viram alimento na mesa dos brasileiros. E a pele? Essa, muitas vezes, vai parar no lixo. Mas pesquisadores da Universidade Federal do Ceará estão usando a pele da tilápia como curativo biológico para cicatrização de queimaduras. O projeto foi premiado pela comunidade médica. Isso é um processo desenvolvido por nós, que garante a segurança do uso da pele como curativo biológico oclusivo, ou seja, um curativo que tampa completamente a ferida. A técnica inovadora, com tecnologia 100% brasileira, está agora curando os animais silvestres, vítimas do fogo no Pantanal. Os pesquisadores do Ceará treinaram veterinários da Universidade Federal do Mato Grosso. Essa cobra, que estava com queimaduras graves, já está em recuperação. O mesmo processo foi aplicado na pata de um tamanduá-bandeira, neste veado catingueiro e em duas antas adultas. Segundo cientistas, a pele de tilápia acelera a recuperação e o tratamento é mais barato. Além disso, é menos dolorido. O animal ele precisa de ser anestesiado para que seja feito o curativo. Então, nesse caso, esse procedimento anestésico ele é feito com menos frequência, tendo menos risco para o animal.